Bom, gente, como vocês viram, comecei o vídeo me maquiando porque eu vou ao médico hoje. E aí já coloquei a minha roupa. Roupa de sempre, né, gente? Calça jeans, camisa de golinha alta que eu amo. Daí coloquei aqui uma parca em cima pretinha porque hoje tá meio frio. Coloquei esse colarzinho aqui, ó, que é da minha irmã. Peguei emprestadinho dela. E agora eu tô indo lá no médico, tá? Aí se desse não sair muito tarde do médico, eu devo passar nas lojinhas e acabar de comprar as coisinhas de Natal pra montar árvore pras meninas, que eu disse que vai ser coisa bem simples. Eu devo comprar mais algumas bolinhas, a estrela e mais algumas coisas, tá bom? Mas é isso, espero que vocês gostem e vamos pra mais um vlog comigo. Bora lá! Bom, gente, acabei de sair do médico. Não sei nem se vocês estão me ouvindo com essa máscara na cara, né? Tô aqui esperando o ônibus pra ir pro centro. E aí eu ver se eu compro as coisinhas pra enfeitar a árvore das meninas hoje, né? Como eu disse, eu vou comprar pouca coisa. Não vou comprar muita coisa, não. Vai ser uma decoração bem simples. Mas aí se as lojas não estiverem muito cheias, eu vou filmar pra vocês, viu? Mas se tiver muito tumultuado, aí fica mais difícil de gravar. Principalmente que aqui na minha cidade não tem costume de gravar, gente. Então, às vezes as pessoas ficam olhando torto, sabe? Os donos, as pessoas que trabalham. Então eu meio que não gravo em toda loja que eu entro. Mas eu vou tentar mostrar o máximo que eu puder pra vocês, tá? Então agora vamos esperar o ônibus chegar, que é uma coisa que eu odeio, é esperar ônibus. E o meu sapato resolveu me machucar nos dois pés. Já deu bolha, já estourou a bolha e o sapato ainda tá pegando. Menina, mas tá doendo. Mas enfim, gente, é, lá no médico é aquilo mesmo, eu ainda continuo com pedra nos rins. Agora é fazer o tratamento direitinho, né? E se Deus quiser vai dar tudo certo. O médico acha que com certeza eu dei aquela cólica forte, porque alguma pedra deve ter descido pro canal da bexiga. E aí quando desce dá uma cólica muito forte mesmo. Então ele acha que eu devo ter extraído alguma pedra, além das as duas que estão no meu rins, né? E também por conta da infecção urinária que eu dei muito forte. E aí como a minha imunidade baixou, que deu tudo de uma vez, né? Então foi isso, gente. Agora é fazer o tratamento, tomar os remedinhos direitinho, ter uma alimentação saudável, né? Tentar evitar coisas que fazem mal pro rins. Então eu vou continuar evitando temperinhos, condimentos de mercado, refrigerante, suco de pacotinho. Tudo que não fizer bem, que ser prejudicial ao rim, eu vou parar de tomar. As pessoas estão passando e me olhando achando que sou uma louca, gente. Mas enfim, tá? Agora vamos lá na loja. Chegando em casa eu vou mostrar pra vocês direitinho. E é isso. Cheguei em casa, gente, cheguei, tomei um café, que eu tava até passando mal de tanta fome, de tanto que demorou. Demorou lá no médico, depois demorou lá no centro. O centro tava entupido, as lojas estavam entupidas, nem parece que a gente tá numa pandemia de tanta gente no centro. As lojas não tava como andar, fila pra tudo quanto é lado. Então eu tentei resolver as minhas coisas o mais rápido possível, gente. Desculpa, mamãe. Desculpada, Flor. Aí, gente, olha só. Você quer do gatinho? Pede papai pra colocar. Eu passei lá na lojinha e como eu disse pra vocês, eu ia comprar coisas simples, né? Como aquela árvore é muito pequenininha, não tem como colocar muita coisa nela. Então eu comprei mais bolinhas vermelhas pra colocar e também comprei bolinhas douradas, que aí eu faço a árvore vermelha e dourada. É pra colocar na árvore de Natal, tá bom? Foi a dourada R$4,90, gente, a vermelhinha R$3,95, ó. E comprei uma estrela pra colocar no topo da árvore, no mesmo tom do dourado e do vermelho. Bem simples, gente, só pra não passar em branco, elas terem uma lembrancinha, porque elas que gostam dessa coisa mesmo de enfeitar, né? E aí, passei numa lojinha de cabelo, sabe? Pra comprar lacinho, porque as meninas perdem os lacinhos direto, comprei 6. E comprei um brinquinho também pra mim, olha que bonitinho esse daqui, ó.
Aí agora a Radassa tá ansiosa pra gente colocar as bolinhas douradas, né? É, também é estrela. Mamãe, isso. Aí, gente, eu prefiro. As coisas estão muito caras. E como eu disse, não dava pra comprar uma árvore grande por conta da Maria. Daí, como eu vou fazer uma decoração simples, a gente investe mais nos presentes de Natal, né? Que elas podem ganhar um presente mais caprichado que elas queiram. Vamos levar pra sala e a gente monta. Então vamos. Vamos, Maria? Mamãe, vamos levar. Dá um ela também. Isso. Pronto, vamos? Quem vai me ajudar? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas. Gente do céu, se precisar de uma pessoa cansada, eu não sirvo. Hoje eu tô passando de tão cansada. Tô dando uma geral na casa, recolhendo as coisas que estão espalhadas, tirando a mesa do café que a gente lanchou agora há pouco. E aí vou dar banho nas meninas. Mas, nossa, gente, como que eu andei hoje, viu? Meus pés estão doendo demais. Eu andando no escuro, né? Mas, enfim, o que eu falei com vocês, gente, lá do médico, né? Eu vou sentar pra gente conversar. Pera aí, pronto, gente, casa arrumada. Enfim, o que eu ia falar com vocês. Vocês lembram que da última vez que eu tive cólica renal, eu tava com duas pedras nos rins, tive que fazer tratamento, tal, tal. Aí dessa vez fiz o exame, eu tô com duas pedras de novo. E ele falou que provavelmente eu estava com mais pedras. Por isso que eu dei a cólica bem forte aí, com certeza eu eliminei essas pedras, né? Mas enfim, agora eu vou fazer o tratamento direitinho. Ele falou que não precisa se preocupar, porque não são pedras muito grandes. São pedras que não afetam, né? São pequenininhas, tem que cuidar pra não dar mais, pra não crescer e tudo mais. E continuar com a minha alimentação saudável. Então, eu tenho que evitar algumas coisas que não são boas pro rins. Por exemplo, condimentos, temperos, né? Mesmo que seja tempero mais natural, como páprica, chimichurri, essas coisas. Todos esses temperinhos, assim, eu tenho que evitar, né? Eu posso temperar com temperos mesmo, assim, alho, cebola, cebolinha, salsinha, que são temperos naturais, que você vai ali na horta e pega ou compra na feira. Não esses industrializados, né? Também tenho que evitar comer queijos, derivados do leite, né? Principalmente queijos. Quanto mais o queijo for gorduroso, pior. Mas mesmo queijo Minas que não tem gordura, que é um queijo mais frescal, tem que ser evitado pelos rins. Então, assim, comer um queijo de vez em quando, numa pizza, alguma coisa assim, mas não sempre, né? E quando eu fui fazer o desafio, eu tava comendo queijo todos os dias. Então, pode ser isso também afetado, né? Tenho que evitar também coisas que tenham muito molho, então, assim, muito extrato de tomate, tudo que tem semente, então, assim, tomate eu tenho que evitar. Se eu for comer tomate, eu tenho que tirar sementes, né? Porque eu não posso com as sementes. Oi, princesa! E evitar, assim, não comer muita proteína, né? Não fazer excesso de proteína. Então, por exemplo, eu não posso comer ovo. Mamãe, eu dormi na cama. Por que subir na cama, meu anjinho? Aqui, a mamãe vai te dar banho, tá bom? Aqui, tomar banho não. Ai, meu Deus, que pesada. Pronto. Mas aí eu tenho que evitar, tipo assim, eu não posso comer muita proteína no dia. Então, assim, comer ovo de manhã, ovo de tarde, ovo no almoço, ovo na janta, tá? Não posso mesmo, né, gente? Então, eu tenho que... Mamãe,
iniciar a reeducação alimentar com a minha nova dieta dos rins, né? Vou sempre incluir o suco de abacaxi, que eu já expliquei pra vocês que limpa os rins. Comer bastante melancia, melão, que são frutas que ajudam a filtrar os rins, né? E o mais, gente, é isso. É fazer o tratamento. Se Deus quiser, não vamos dar cólicas mais, porque, gente, quem já deu cólicas de rins sabe, é comparado à dor de um parto, de tanta dor, de verdade. Todos os médicos falam isso. Mas agora eu vou dar banho nessas pequenininhas aqui. Que tão bagunceiras, viu, gente? Estão ligadas no 220. Eu pedi minha sogra é costureira, gente, eu pedi ela pra fazer almofadas aqui pra casa. Daí eu vou comprar uma nova decoração lá pra sala, vocês vão ver em breve. E também nova decoração aqui pro quarto, daí eu vou usar bastante almofadas na casa pra ficar mais aconchegante, né? Mas agora, gente, eu vou dar banho nas meninas e tomar um banho e descansar. Porque eu tô desde a hora que eu acordei assim, ó, fazendo as coisas. Não descansei um minuto hoje. Mas agora vamos tomar um banho e descansar um pouquinho, né? Porque tem que descansar. Amanhã é sábado e amanhã eu vou fazer um mega faxinão aqui na minha casa. Aquela faxina do céu ao teto, sabe? Então eu vou descansar hoje um pouquinho à noite pra amanhã de manhã acordar 9 em folha, né?